Boas-vindas a vocês! O programa Saúde Mais. Mais ciência, mais bem-estar, mais prevenção está começando agora. Não sai daí, envia a tua sugestão de pauta para saúdemais.tv.com.br. Vamos conversar sobre ser voluntário com a Leila Regina Ramos e a Luciana Mendina. Leila Regina Ramos é coordenadora do programa Sesc de Voluntariado de Porto Alegre e Região Metropolitana. Também está aqui no Saúde Mais Luciana Mengina, que é jornalista e presidente da Associação Inclusiva do Rio Grande do Sul. De acordo com o Instituto Brasileiro de Economia e Estatística, o IBGE, entre 2019 e 2022, houve um aumento de 603 mil pessoas que se voluntariaram no Brasil. Hoje, cerca de 8 milhões realizam trabalho voluntário no país. No período das enchentes no Rio Grande do Sul, a solidariedade levou muitos gaúchos e gaúchas uh, e pessoas vindas de outros estados serem voluntários. Então, vamos seguir aqui o papo, Leila, Luciana, muito bem-vindas. O uh, que, que é ser voluntário no país hoje? A gente com esses, vamos repercutir esses, esse aumento de números aí uh, uh, dito pelo IBGE. Então, para vocês, vamos conceituar o trabalho voluntário. Olá. Uh, hoje ser voluntário está uh, muito ligado à questão de ser solidário né? ser, Acho que uma das principais motivações para tu ser voluntário hoje está relacionado à solidariedade Ao amor ao próximo né? A tu entender que tu faz parte do todo e que não dá para ficar de braços cruzados eu digo que é uma tomada de consciência, né, de que tu, tem, tu também pode contribuir de alguma forma para a transformação social. Eu digo que o voluntário, ele é um agente de transformação social e o voluntariado é uma ferramenta de transformação social. Então a gente se utiliza dessa ferramenta para promover, né, a transformação social na sociedade em que a gente vive. Isso aí. Concordas então com a Leila Luciana, tu tem assim nada, a criação da inclusiva, né? Então como é que além de tudo isso entra, né, essa tua área de atuação? Sim, concordo e eu sou uma mãe atípica, sou mãe do um autista de 23 anos. Então, esse nosso trabalho todo da da inclusiva, já fiz parte de outros movimentos, então o voluntariado sempre esteve na minha vida. Até porque a gente é muito pioneiro na causa do autismo, porque há 21 anos não se falava tanto de autismo como se fala atualmente. Então, a gente teve que conscientizar as famílias, as pessoas, da importância do assunto. Mas a gente não, não viu nada nada parecido com o que a gente está vivendo agora. Eu estava conversando com a Leila, dessa nossa união que é tão importante. A gente já está trocando figurinha aqui. É, e já vamos conversar para a gente se ajudar. Porque esse momento, assim, eu não sou daqui. A minha família é gaúcha, mas eu sou carioca. E a gente recebeu tanta ajuda de gente de fora, de Santa Catarina, principalmente de lá de Joinville, e mandaram caminhões de doações para cá, para as famílias autistas. Recebemos de São Paulo, Rio, doação via Pix. Então foi um movimento nacional, não regional. E a gente vê que as pessoas é, perceberam a importância de ter empatia no dia a dia. A gente estava comentando, a Leila estava falando, que isso dure, que isso seja para sempre. Esse olhar para o outro, de se colocar no lugar do, do outro, porque muitas pessoas se colocaram literalmente, porque foram fazer resgates. Então, viram a dor do outro. Isso é fundamental. Com certeza. Eu imagino que em momentos assim de, de, de grande uh, impacto, uh, esse é um momento que mobiliza a solidariedade, a, a o ser voluntário das pessoas. Mas o no dia a dia, assim, sem falar em grandes em grandes momentos de impacto. Até vamos vamos retroceder assim, no momento em que não não havia uh, nenhuma tragédia, porque é evidentemente que vai mobilizar. Mas o que, que mobiliza? O que, que motiva uma pessoa a ser voluntário? Retrocedendo, né? E falando um pouquinho, eu vou falar da minha experiência dentro do Sesc. Uh, o Sesc ele realiza desde 2001. Cursos de preparação para o voluntariado. né? A partir de 2015 foi criado um programa de voluntariado onde a gente faz curso, palestra, uh, oficinas de gestão para o voluntariado. Então, assim, falando um pouquinho, a partir de 2015, uh, muitas pessoas buscam né uh, o SESC para fazer essa capacitação para se qualificar enquanto voluntário, porque elas têm essa vontade de ajudar. Né, de ser solidário enfim de contribuir mas como fazer isso né? onde fazer isto né? então assim dentro dessa não é uma formação dessa qualificação a gente trabalha muito aspectos ligados à motivação o que que o que, que tu busca? realizar realiza, né, que te move para realizar o voluntariado porque ele é uma ele vem de um desejo pessoal teu é uma vontade tua então o que, que a gente encontra ali pessoas que estão se aposentando ou estão aposentadas que querem continuar né contribuir como eu falei com a transformação social a gente tem uma, uma procura muito grande por voluntários, por pessoas que querem realizar voluntariado na causa de proteção à criança, né? na área da saúde, mais especificamente dentro de hospitais. Né? Pessoas que querem uh, se dedicar à causa de proteção ao idoso. Né? E nesses cursos a gente consegue também abrir outras possibilidades. Né, como trabalhar fazer voluntariado junto a um, associações, instituições que atendam famílias atípicas é, voluntariado no meio ambiente voluntariado na causa de proteção ao animal aos animais E aí quando elas, elas se surpreendem porque elas não imaginavam que puxa poderia tem outras possibilidades de voluntariado porque elas chegam elas a motivação é ajudar uhum. né? E precisa de dispor um, um tempo para isso, Precisa, né? e aí é justamente isso que a gente trabalha com elas, né? Porque, assim, existe, existe o voluntariado que ele é pontual, então tu vai lá, faz uma ação, né? faz uma doação, doa teu tempo lá um dia para uma causa, mas nós temos aquele voluntariado que tu precisa te comprometer com uma carga horária, né? dentro de um projeto, claro. dentro de uma instituição. Tu vai colocar à disposição... Né, daquela causa, as tuas habilidades, as tuas competências. Nós temos de um tempo para cá, e eu tenho achado isso muito interessante: é uma procura maior por jovens buscando o voluntariado. Né? Então, assim, isso tem me chamado a atenção claro, e de uma forma positiva. Já que em geral tem a, a vida mais. Estuda, trabalha, a gente Exato. imagina que poderia ter menos tempo, né? Mas tem bastante energia, né? E vontade, Sim, né? Isso é bacana. Uh, bom, Luciana, como é que o trabalho da, da Inclusiva agora nas enchentes, como é que se deu, né? Como é que tu percebes? Sim, atualmente a gente tem mais de 20 pessoas na equipe. E estamos com três sedes, imagina isso, eu estava contando para ela. A gente tinha uma sede pequenininha, mas com as enchentes a gente teve que é, se mudar para outra sede maior, porque a gente recebeu várias doações muita coisa caminhões né, de alimentos, de roupas, de colchões. Recebemos também no pretinho básico colchões. Então, da vaquinha, de tudo quanto é lado. Que eu digo assim, foi uma coisa maravilhosa, ainda mais tendo em vista a particularidade das famílias atípicas. Porque essa enchente foi horrível para todo mundo. Mas a gente sabe que já existem questões no autismo, com barulho. Então, a maioria não podia ir para abrigos e não foram. A maioria foi para casa de parentes, conhecidos. É, teve gente que foi até para casa do chefe, que eu brinquei: Meu Deus, será que vai continuar o trabalho? <laughs> então, é Fica todo de foi... perto. A Com... gente sabe que foi, foi grave Mas é claro, a gente, a gente brinca, mas isso de sim, fato. sim não... claro, é. então, assim, é porque o autista não vai para qualquer lugar. Ele tem suas questões, claro. tem a seletividade alimentar, que é muito séria. Sim. Então a gente precisa. A questão do, da, da, da audição. Os barulhos, muitas vezes, da seletividade, né? do horário de dormir. Aí entrava em crise, surto. Imagina ter que sair da rotina deles, que é uma coisa que é tão importante. Impacta bastante, Tudo né? foi muito. Aí a gente conseguia abafadores cordões de identificação, uhum. fraldas, a medicação, devido a tudo que aconteceu, eles ficaram sem remédios. Então, a gente pediu doação de medicação, recebeu, claro que tudo com receita, tinha que apresentar, porque, afinal de contas, nós não somos uma farmácia, e a gente acaba se responsabilizando por isso, mas a gente está... Não com... precisa ter algum critério, Claro, né, todos, cara, claro. e uma equipe, assim, a gente tem tudo cadastrado, tudo certinho, e, assim, a, a nossa união é fundamental, é isso, que agora os jovens estão vindo realmente. Eu vejo mais jovens nos procurando. Esse é um perfil aqui do Rio Grande do Sul? Vocês acham essa não, procura não, de jovens? Não, eu acho que nacional, nacional. Jovens é algo outro, geracional é, então desse momento. Que, que eles estão, porque antigamente era uma coisa mais de pessoa mais velha, né? Uhum. A questão da doação, do voluntariado. Como é que vocês, por que que vocês acham que acontece isso? Eu já acho que as duas podem nos dizer. Uh, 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 a gente pode também imaginar que uh, o jovem usa bastante rede social e ganha uma proporção maior, assim um, um jovem que não precisa ser necessariamente um influenciador, mas que tem um grupo de amigos maiores é o que eu, o que eles colocam sim. nas redes sociais vai vai Com atingir um uma, gosto, Como a associação assim. eu vejo assim né um número maior de, de associações mostrando seu trabalho então o autismo mesmo ganhou muita conscientização e isso é fundamental então agora a gente realmente tem é mais visibilidade. Eu acho que as redes sociais vieram para isso. Para que as pessoas fiquem mais perto. Então, agora as pessoas têm um acesso que não tinha antigamente. É, na minha vida, eu digo assim, eu sempre eu vivi no voluntariado. Eu nasci no voluntariado. Porque minha mãe e meu pai já eram do Rotary. E a gente, por ser católico, o católico tem muita questão das campanhas da fraternidade. De sempre olhar o as próximo. As pastorais, né? Tudo sim, é, sim. já é uma sim. tradição nossa. Sim. Só que agora eu estou muito feliz de ver que mais e mais gente estão aderindo a esse, que esse comportamento, que eu digo que é um comportamento, é um sentimento de doação, gente. Que a gente precisa ter em sociedade. Então, quem quiser fazer parte da Inclusiva, já vou deixar o convite aqui, nós somos uma associação nacional. Mas com sede em Porto Alegre, 20 coordenadorias aqui no estado, e temos também coordenação em Santa Catarina, no Rio, em São Paulo, em Brasília, porque essa união tem que ser em todos os lugares. E por sermos assistência social, esse é o nosso trabalho: dar o um mínimo de condições, seja com alimentos, medicação, fraldas, higiene, para que as pessoas se sintam bem. Para ter uma vida, uma vida decente. É isso aí, tem muita coisa para falar <laughs> sobre o voluntariado. A gente vai fazer um breve intervalo. Saúde mais, volta já. Saúde mais, está de volta e a gente continua a conversar sobre ser voluntário com Leila Regina Ramos, que é coordenadora do programa Sesc de Voluntariado de Porto Alegre e região metropolitana. E a Luciana Mendina, presidente da Associação Inclusiva do Rio Grande do Sul. Uh, para vocês, Leila e Luciana, como é que o ser voluntário contribui para o crescimento pessoal de cada indivíduo? Uh, vou te trazer da minha experiência né, e dos relatos que eu recebo, né? Através do voluntariado, tu pode tu acaba desenvolvendo habilidades e competências que muitas vezes algumas tu já sabe que existem e que tu já coloca ela à disposição através do teu trabalho, enfim, do teu dia a dia, e outras tu desenvolve, né? Como por exemplo, assim, uh, tem pessoas que chegam para realizar o trabalho voluntário e elas têm dificuldade em falar em público. E aí, daqui a um pouco, elas escolhem justamente voluntariar no espaço onde elas vão trabalhar do ao seu tempo contando histórias, Então elas acabam se desenvolvendo, Desenvolvendo habilidades e competências, ampliando a rede de amizades, Fazendo network, fazendo novos amigos ocupando o seu tempo, isso faz com que a autoestima dessas pessoas seja elevada. Elas acabam se sentindo melhores, né, e se sentem preparadas para estar em vários outros ambientes. Então, eu sempre digo que o voluntariado ele é uma escola, ele é um espaço de aprendizado, onde tu te aprende a te relacionar, onde tu compreende uh, de uma certa forma melhor a importância, né, do trabalho que tu vai colocar à disposição ali para o outro, né? Então acho que o voluntariado ele é um espaço, sim, de desenvolvimento, de, de aprendizado e as pessoas trazem isso, né? O quanto elas se sentem melhores, mais felizes, realizando o trabalho voluntário, se sentem úteis, né? Tem muitas pessoas que chegam para mim e dizem assim: eu preciso ocupar o meu tempo para eu me sentir melhor, eu estou me sentindo sem utilidade. Né? E aí, através do trabalho voluntário, há é um resgate né? dessa, digamos assim, utilidade né? e dá uma virada na vida das pessoas. E quando eu te falo isso, eu estou reproduzindo relatos que chegam a mim e também por experiência própria, né? de que às vezes a gente está realizando uma atividade que tu jamais imaginou, passou pela tua cabeça, que tu teria condições de fazer aquela aquele trabalho. E para a aqueles que sentimentos tu acho que desperta? Eu acho assim, é fundamental para sair de uma bolha, porque e para combater preconceitos, porque muitas vezes você pensa ah, essa é a realidade, peraí é a sua realidade, mas qual é a realidade do outro? A gente, eu, quantas vezes a gente escuta assim ah mas imaginei que fosse dessa forma, não mas é completamente diferente, porque as pessoas têm e tem ideias pré estabelecidas, então elas imaginam que de uma forma quer viver na bolha Julgando, sem saber, achando que pode ajudar de tal forma e muitas vezes não é a melhor maneira de ajudar. Outra coisa que eu digo que é muito importante, é que a gente tem que ajudar as pessoas no que elas precisam, não como a gente imagina que elas precisam. E você só vai ajudar da forma que as pessoas precisam, conhecendo as pessoas, convivendo com essas pessoas. E eu acho que é riquíssimo para você fazer amigos. Fazer amigos, pessoas maravilhosas, porque no voluntariado você encontra amigos para a vida toda. E descobre outras afinidades. E outros, né? outras possibilidades, outros talentos, né? Sim. Uhum. Independente dessa nossa prática, profissão uh, rentável, com aquele horário, uh, em função de receber um pagamento, né? São, e, é, é uma sensação bacana. E você aprende né? também que doar não é só dinheiro. As pessoas acham que doar uhum. é só dinheiro. Então, eu vejo isso, não, eu já dei, eu já ajudei, eu já sustento tal coisa, já... Não, a gente está falando doação, muitas vezes é de uma palavra amiga, é de tempo, é de carinho, é de estar presente, é de escuta. A gente faz esse acolhimento para as mães, que é fundamental para as mães atípicas. Imagina nesse momento, ainda com as enchentes, com todas as dificuldades que elas têm, se elas não tivessem lugar para desabafar. Então, elas têm. A gente tem vários grupos de WhatsApp. A gente tem aqui Porto Alegre, Canoas, Cachoeirinha. A gente tem 20 locais, tem em Caxias do Sul. Mas os mais atingidos foram esses: Eldorado, São Leopoldo. E a gente conversa com essas mães. Então, a gente dá aquele apoio tão necessário. Que eu digo, gente, é apoio cristão, é apoio de Deus. Né? A gente tem que ter essa, essa visão de que voluntariado, acima de tudo, é uma ligação com Deus, é uma ligação com o próximo. É um ato de amor, independente de verba. Muitas vezes a pessoa vem e fala assim, eu não tenho dinheiro para te dá-lo. Mas eu vou passar o dia aí arrumando, é, dobrando as roupas e tomando um cafezinho, conversando. Gente, é um dia maravilhoso para a gente. Sim, eu vi até uma, algo que me lembrou agora, assim, desses memes que a gente vê no, nas redes sociais. É que quando uma mãe tem um bebê... Não visite só o bebê, visite a mãe, né? Então é assim, é essa, é a importância dessa, dessa, escuta, desse tempo, né? Não se dizia antigamente que tempo é dinheiro, mas é por isso, é porque o tempo é um bem precioso que a gente pode dispor. Para o outro. tempo, atenção, escuta, né? Bom, as pessoas precisam se preparar para ser voluntárias também, né? Elas têm, muitas vezes elas têm o seu, o seu desejo, a sua vontade, mas também elas precisam ser orientadas. Então, para vocês, assim, como é que vocês enxergam assim, a preparação para um voluntário? Eu acho essencial, né? Uh, as pessoas que chegam para fazer o curso do SESC, por exemplo, é, muitas delas não sabem, por, assim, que tu tem uma carga horária para tu fazer ali. Né? É, tem uma questão que a Luciana falou que eu acho assim muito importante que é a questão de que tu vai fazer o teu voluntariado e muitas vezes tu chega e chegam a mim ah, eu quero fazer tal coisa né? claro que a gente sabe que o voluntariado ele atende um desejo pessoal uma vontade de quem quer fazer mas essa vontade ela precisa estar alinhada com as necessidades da onde ele vai procurar realizar esse voluntariado por exemplo, assim, não adianta eu chegar num espaço e querer é, triar, por exemplo, fazer a triagem de roupas que são doadas, se lá eles precisam de voluntários para ajudar na cozinha, fazendo alimentos, né? Então, assim, se eu não estiver aberta para fazer uma outra atividade, não vai ser bom para mim. E o que vai acontecer? Eu não vou ficar lá. Porque eu estou buscando outra atividade. Então, quando tu busca essa qualificação, tu deixa isso muito claro para o voluntário, né? Que a necessidade dele, ela precisa estar alinhada com a vontade dele precisa estar alinhada com a necessidade dessa instituição. Ele precisa saber que existe uma legislação para o voluntariado. Ele precisa saber que existe um termo de voluntariado. Ele precisa saber que quando ele se comprometer, que ele vai estar uma vez por semana em um determinado local, ele precisa estar porque tem pessoas que estarão esperando por ele para a realização daquela atividade, estão contando com ele, né? Entre outras questões, mas deixar tudo isso muito claro, mostrar a ele que existem várias outras possibilidades, outras causas que ele pode, estar né, tá realizando o voluntariado. E o quanto ele pode contribuir, né, para uma transformação social, para mudança de realidade daquele local, daquela instituição. E não só isso, né? porque às vezes o voluntariado ele pode acontecer de uma forma individual, particular, ele pode acontecer diante de um projeto, de uma forma coletiva, dentro do teu condomínio tu pode fazer um movimento de voluntariado e dentro de uma instituição, de uma ONG, de uma OSC. Então, tu precisa deixar tudo isso muito claro para ele saber que não é algo que tu faz de qualquer jeito, né? assume um compromisso ali e esse compromisso ele precisa ser é, respeitado, né, e assumido de ambas as partes, tanto de quem realiza, de quem é voluntário e de quem recebe esse voluntário, que também precisa estar preparado para acolher, né, com todo respeito, afeto. E o voluntariado é algo de longo prazo. É importante a gente falar isso porque assim nesse momento a gente vê muitas pessoas nos procurando, mas a gente precisa de gente sempre, inclusive de doações, porque a gente sabe que isso vai longe, gente. Vamos falar a verdade. A gente está falando especificamente nesse momento do Rio Grande do Sul. E né? da enchente, mas é uma questão que não se esgota no próximo mês. A gente vai levar um ano, dois anos para reconstruir o Estado porque muitos empregos vão acabar, infelizmente, muitas empresas afetadas. A gente vê nas próprias mães, as que faziam, faziam faxina, tinham trabalho, algumas já perderam o trabalho, já diminuiu o número de faxinas, de trabalhos informais, então elas precisam realmente desse apoio da gente, é, com todo esse suporte de alimentação, de higiene, de limpeza, então, a gente precisa que nos procurem para fazer a doação, porque tudo é voluntariado, então, a gente não tem fins lucrativos e a gente precisa manter isso funcionando. E para a gente levar na casa das famílias, para as pessoas, a gente precisa de gasolina, a gente precisa de diesel, a gente precisa de lanche para os voluntários, são mais de 20. Às vezes, a gente precisa de 30 voluntários para fazer as ações, para chegar até as pessoas. Então, nos procurem, quem puder procurar, é inclusive, eu vou deixar aqui o um número do WhatsApp, que é 51 993 6188, que nós aceitamos toda a doação, toda a doação é bem-vinda. E reforçando, não é o que a gente quer fazer, é o que as pessoas precisam, a necessidade das pessoas, porque a gente já teve de recusar doações porque queriam doar mais cordões de, de identificação, mais abafadores. A gente falou, não, no momento nós precisamos é disso. No momento nós precisamos é de leite. Sim, é por isso que é importante acompanhar. Exatamente, a do momento, ver do dia né? a dia, porque Sim. mudam, as necessidades mudam. Sim. e o que, que vocês acham uma pergunta vai falar para as duas Leila e luciana que se pode fazer enquanto política pública enquanto política do terceiro setor para se estimular mais a presença de voluntários no, que, se gerar novos voluntários enfim como, como, como é que se estimula a criação desses novos voluntários eu acho que é através da divulgação do trabalho e da valorização deste trabalho, a gente fala trabalho voluntário serviço voluntário né ele não é remunerado né tu não faz um acordo um contrato CLT enfim é um termo que tu assina mas divulgar a importância né porque e valorizar eu digo que é valorizar né porque as pessoas algumas delas buscam o voluntariado justamente também uma das motivações é um dos motivos é para se sentir Importante né? ser valorizado. Então, assim, e divulgar, porque também eu vejo que também existe um certo pré-julgamento, preconceito com relação ao trabalho voluntário. Porque se tu fizer um resgate da história, há a, a um tempo atrás ele estava muito ligado à caridade, ao assistencialismo. E hoje a gente trabalha numa perspectiva de, realmente, do papel de tu exercer a tua cidadania. né? de que eu também sou responsável por isso e mostrar essa força, né? Acho que aí fazendo um recorte aqui com, a, com relação à enchente, né? O povo fez muito, né? E muito foi feito, foi feito por, por voluntários, por pessoas seguem fazendo, né? exatamente uhum. seguem fazendo. Então eu acho que é valorizar, né? Valorizar, divulgar esse trabalho, né? E acho que fala muito do que o, o do impacto, né? das transformações que são realizadas pelo trabalho voluntário. Porque a gente trabalha também numa perspectiva, às vezes as pessoas dizem assim: ah, eu não vou contar que eu faço trabalho voluntário". Tudo depende da forma que tu conta, né? Se tu contares no sentido de que tu quer sensibilizar outras pessoas para que elas possam se engajar, né? Eu acho super válido. Super bem-vindo. É e bem para Eu concordo. É, precisa de mais divulgação. Por isso, já agradecemos à TVE essa oportunidade de a gente falar. Que seja mais divulgado e, e constantemente essa importância da utilidade. Como ela falou, a pessoa se sente útil de fazer algo que muda a vida das pessoas. Eu acho que deveriam divulgar mais a transformação na vida das pessoas e não esconder porque tem aquela questão da caridade que eu acho que as pessoas confundem um pouco que elas dizem: "Ah, o que uma mão dá, a outra não mostra", mas não é nesse sentido, tá? Porque a gente tem que mostrar sim o que é feito e como transforma a vida das pessoas. Por isso se chama gratidão. E a gente tem que ser muito grata. Eu sou grata por poder ajudar as pessoas. eu digo que a gente tem três tipos de pessoas nessa tragédia: as que precisam de ajuda, as que foram ajudadas e as que ficaram omissas. Eu só lamento pelas omissas. Porque quem precisou de ajuda também e foi ajudado, já houve uma transformação. Ela se sentiu acolhida, houve um apoio. Então, a confiança dela no ser humano foi aumentada. E isso é muito bonito. A gente poder mostrar, não, você não está sozinho, é fundamental. Então, gente, é, não é caridade por caridade, não é assistencialismo, porque você ter comida na sua mesa. É muito longe do assistencialismo. Eu acho que existe uma grande confusão que as pessoas pensam, que a gente dá tudo e a pessoa não faz nada. Não é verdade. O voluntariado ele propicia que a pessoa tenha o básico para ter uma vida digna e decente, para ir ela trabalhar, ela empreender, né, ela se sentir útil, ela se sentir bem. Mas uma pessoa que não tem o um mínimo, ela não vai nem procurar um trabalho uma pessoa depressiva que está sozinha, infeliz, que não tem, que só se preocupa no que vai comer amanhã, ela não tem nem condições mentais de empreender. Então a gente tem que desmistificar essa questão do voluntariado e mostrar que é uma causa muito nobre que tem que ser divulgada sim. Não fato. é para ser escondida. Tá bem, muito obrigada então, é um assunto muito interessante. Obrigada pelo trabalho e pela presença de vocês. Saúde mais, mais prevenção, mais bem-estar. Fica por aqui, te cuida e até a semana que vem.